Un minuto. Senhoras e senhores, circuito sénior da Federação Portuguesa de Ténis, Val do Lobo, encontro da primeira ronda de qualificação, disputada à melhor de 3 sets, todos com tie-break. Entre os jogadores, à direita da cadeira, Paulo Fernandes, Lawn Tennis Clube da Foz. À esquerda da cadeira, Pedro Libório, do CAD. Fernandes ganhou o sorteio e escolheu resposta. Tempo. És tu, Pedro. Ele escolheu a resposta. Primeiro set, Pedro Libório ao serviço. Prontos, joguem. Falta. Zero. Falta. Trinta zero. Out. 40-0. Eram 4. Está ali a outra ao fundo.
Out. Jogo Libório. Primeiro jogo. Paulo Fernandes ao serviço. Falta. Out. 15-0. Trinta a zero. Falta. Trinta a 15. Trinta igual. Falta. Trinta, 40. Falta. Out, jogo Libório. Libório ganha 2-0. Primeiro set. Thank you.
out, 15-0. Trinta zero. Trinta, 15. Trinta igual. Out, 30-40. Out. Jogo Fernandes. Libório ganha 2-1, primeiro set. Tempo.
15-0. Espera, espera, espera. Obrigada. Igual. Out. 15-30. Out. 15-40. Out. Jogo Libório. Libório ganha 3-1. Zero. Dois minutos. 15-15. Thank you.
alto. 15:30.30 igual. 40:30. Out. Jogo Libório. Libório ganha 4-1. Tempo. 15:0. Falta. Igual.
Falto. Quinze-trinta. Quinze-quarenta. Queres tirar, Paulo? Tá bom. A bola. Trinta, quarenta. Out, jogo Libório. Libório ganha 5-1. Zero. Trinta zero. Falta. Libório, Libório. Vê lá.
30-15. Quarenta-quinze. Falta. Quarenta-trinta. Out. Jogo e primeiro set, Libório. 6-1. Segundo set, Fernandes ao serviço. Out. 15-0.
Out. 30-0. Falta. Trinta, 15. Quarenta, 15. Falta. 40-30. Alto. Iguais. Vantagem, Fernandes. Jogo Fernandes. Primeiro jogo, segundo set.
015. Out. 15 igual. Trinta, 15. Falto. 30 igual. Quarenta, 30. Iguais. Falta. 0. Falta. Vantagem, Fernandes. 4. Jogo Fernandes. Fernandes ganha 2-0.
015. Zero, 30. Henrique, Henrique, ser mais rápido a chegar lá. Um bocadinho mais rápido a chegar à outra linha. Zero, 40. Out. 15:40. Vantagem alto. Out. 30:40. Vamos. A bola é boa. Sim, mas a bola é boa, Libori. Não, não acho que te tenha interferido na resposta. 3 igual. Não. Já estavas a fazer à bola. Eu tenho que fazer à bola de qualquer das maneiras. Claro, por isso é que eu acho que não interferiu na tua resposta ele ter chamado fora. Eu por exemplo, quase nem ouvi. Se calhar ouviste. Bem, porque estou atrás de mim, né? Pois é, está a 2 metros. Acredito que tenhas ouvido melhor que eu, mas não acho que, eu acho que o serviço. Mas a bola bate no chão, já me estou a fazer a bola. Um gajo deixa de fazer sempre a bola. Na minha opinião, eu acho. Acho que neste caso, não interferiu. De qualquer das maneiras, eu não vi nada. Sim, mas ele pode ter ouvido, mas no caso. Falta. Out. Jogo Libori. Fernandes ganha 2-1. Obrigado. Thank you.
Tempo. Alto, 15-0. Rocha vence por 4, jogos de 3. Falto. Desigual. Out. 30-15. Falta. Out. 40-15. Jogo Libório. Dois jogos iguais. Falta. Zero 15. Let, segundo serviço.
15 igual. Trinta, 15. Out, 30 igual. Quarenta, 30. Obrigada. Iguais. Vantagem Fernandes. Acho que sim. Jogo Fernandes. Fernandes ganha 3 jogos a 2.
Tempo. Tempo. Paulo, se quiseres beber da tua água, depois tira o rótulo. Como isto está a ser, tem streaming e Fonte Viva é a patrocínio da... Zero. Out. Desigual. Out. 15:30. Let, primeiro serviço. Out. 15:40. Trinta, 40. Out. Iguais. Thank you.
Vantagem, Libório. Iguais. Falta. Vantagem Fernandes. Rocha vence por 6 jogos a 5. Você vai deixar. Falta. Jogo Fernandes. Fernandes ganha 4-2. Zero. Salto. Out. 15 igual. Falta.
30-15. Estava mesmo à frente dele. Mas ali podes confiar. Quarenta, 15. Jogo Fernandes. 30-40. Fernandes ganha 5-2. Tempo. Libora, tira só o rótulo dessa, se faz favor. Porque isto tem streaming e Fonte Viva é que é o sponsor. Out. 15-0. Fault. Out. 15-15. Trinta, 15. Obrigada.
40-15. Quarenta, trinta. Iguais. Vantagem, Fernandes. Iguais. Out. Vantagem, Libório. Obrigada. Falta. Iguais. Vantagem, Libório. Out. Jogo Libório. Fernandes ganha 5-3.
15-0. Bola. Trinta a zero. Falta. Trinta a 15. Falta. Out. 30 igual. Falta. Out. 40-30. Iguais. Out. Vantagem Fernandes. Jogo e segundo set, Fernandes. 6-3. 1-7 igual, bolas novas.
Tempo. Último set, Libório ao serviço. Bolas novas. Quinze-0. Trinta-0. Quarenta-0. Jogo Libório. Primeiro jogo, último set. Marquito, apanhas ali o gelo para dar aqui ao Paulo, se faz favor. Obrigada. Quinze-0. Desigual.
Leto, primeiro serviço. Falto. Quinze, trinta. Trinta igual. Falto. 30-40. Obrigada. Iguais. 40-0. Let, primeiro serviço. Out. Vantagem Libório. Jogo Libório. Libório ganha 2-0.
Espera. É primeiro. Ah, porque ele já estava com a bola no ar quando eu disse espera. A bola estava a continuar a rodar, está quase em cima da linha de base. Ai. Não, a bola do segundo serviço, mas quando se interrompe o movimento do... Era a bola do primeiro serviço, sim. Foi. Out. 15-0. Trinta a zero. Trinta e 15. Let, primeiro serviço. Quarenta e 15. Quarenta, 30. Out, jogo Libório. Libório ganha 3-0.
tudo. Mas as pedras estão todas aí, põe nas. Sim, sim. Tempo. Henrique. Passei, pode apanhar o saco. Não é preciso, não é preciso. Ele já traz. Ele já traz. Out, 15-0. Pouco. Quinze igual. Out, 15-30. Quinze-40. Ele chamou, chamou. Chamou. Jogo, Libório. Libório ganha 4-0. Espera, espera, Libório.
015. Zero 30. Zero 40. Falto. Jogo Fernandes. Libório ganha 4-1. Tempo. Falta 0-15. Zero 30. Falta.
040. Jogo Libório. Libório ganha 5 jogos a 1. Out, 0-15. Igual. Out. 30-15. Out. 40-15. Quarenta-trinta.
Iguais. Obrigada, Marta. Vantagem, Libório. Jogo 7, encontro Libório. 2-7-1, 6-1. 3-6, 6-1.